Oi família, bom dia, boa tarde, boa noite. Começando mais um vídeo para o nosso canal. Hoje, dia 31 de dezembro de 2023, mais um vídeo, né? Eu não vou dizer o último vídeo, não. É o vídeo, né, que dá mais um pontapé inicial para os próximos que vêm. Então, é um vídeo maravilhoso, vídeo curtinho, mas é um vídeo aí que eu vou deixar uma mensagem maravilhosa para vocês. Os que puderem aparecer aqui comigo hoje vai aparecer, inclusive o Felipe está comigo, né? Então, gente, eu quero desejar aí um feliz ano novo para vocês, que vem um ano aí maravilhoso, próspero, cheio de saúde, em primeiro lugar, né? Saúde para todos. Obrigada a todos que me acompanhou durante esse ano todo, obrigada pelas mensagens, obrigada pelo apoio, pelas mensagens de carinho, viu, gente? Agradeço de coração a cada um. E a todos que sempre torce pela gente, sempre deixa as mensagens falando que está orando por todos nós, por Tia Mariquinha, por todos aqui da família, né? Muito obrigada, gente. Todos que estão desejando aí já um feliz ano novo, que eu vi nos comentários dos vídeos. Não deu para me curtir tudo, mas eu estou vendo aos poucos, tá bom, pessoal? Eu estou vendo os comentários de vocês. E até inclusive José Maria tirou uns prints de uns comentários e mandou para mim, de pessoas que querem ajudar a Tia Mariquinha. Não se preocupe que no primeiro comentário do vídeo eu vou deixar aqui, vou deixar também o número de telefone para você estar entrando em contato, que é dois números de telefone. Se não der certo um, você entra em contato com o outro. Outra coisa, às vezes eu chego em Verdejante, chega um monte de chamadas, né? Que as pessoas ligam direto. O pessoal aqui só pega internet, aqui não pega nenhuma operadora, de jeito nenhum. Só tem um lugar lá em cima do alto, aquilo onde fica a torre da internet, que a gente vai lá e às vezes pega a TIM e a Vivo, e a Claro, né? Mas aqui mesmo, no Mamoeiro, a gente só usa Wi-Fi, a internet, tá bom, gente? E aqui não pega. Quando eu chego em Verdejante, só vejo já chegando mensagens de pessoas que tentou ligar, né? Aí quando eu chego na cidade, chega as notificações das pessoas que ligou direto, só que não dá certo. Vocês não tentem ligar só por WhatsApp. Aí, obrigada a todos que estão aí pedindo contato, pedindo, querendo entrar em contato para ajudar aqui a família, principalmente a Mariquinha, que tem chegado umas ajudas para ela, que ela tá com problema de saúde, né? E mesmo ela tendo o dinheirinho dela, a gente ainda ajuda, as pessoas ajudam, porque não dá para nada, por conta que é muito remédio. Graças a Deus, Deus mandou um anjo ontem, um anjo de Deus, né? Que é o pessoal que veio diretamente da Bahia, né? E veio nos visitar. E tem um dono de farmácia que vai mandar umas medicações pra Mariquinha. Graças a Deus. Graças a Deus, né? Então, vamos lá, que eu vou feito muito vídeo mostrando um vídeo por aí, né? Só por lá mesmo, por enquanto. Sei lá, a gente tá meio dando umas complicações. Eu tava aqui dando uma ajuda a ele nas configurações do celular, nas limpezas que a gente faz no celular, que tem que fazer. Enquanto a gente um dia possui uma câmera profissional, né? Uhum. A gente vai tentando aí com os celularzinhos que a gente tem. Muitas pessoas chegam aqui e às vezes pensa que a gente grava com uma câmera profissional, que as imagens do celular é muito boa e pensa que a gente tá gravando com a câmera, né? Só que é, gente, com um celularzinho. Todo mundo se admira quando chega aqui. Que imagens lindas, Cida, que vocês gravam com o celular, gente, viu? Então tem umas limpezas que faz no celular que a gente tem que fazer. Então a minha irmã Edivaldo, eu tava ensinando para ele, como eu ensinei para os outros aí que já apareceu, que não tinha muita experiência, ensinei e ensinando a cada dia e ajudando aos nossos guerreiros. E irmão Edivaldo é um. Pois aí é. Eu fiz uma limpeza aqui no celular dele, ensinei mais ou menos como é. Irmão Edivaldo vai fazendo essa limpeza para ir dando certo, gravar os videozinhos que o pessoal gosta muito, viu? Ontem eu gravando, né? Fiquei desgostoso, que gravava um vídeo e parava. Irmão Edivaldo, parava, no começo dos meus vídeos aconteceu muito isso, né? Aí o meu primeiro celular foi que nem esse, de irmão Edivaldo. Aí eu fui,
trabalhei, né? Com o dinheiro do meu canal mesmo, eu peguei e comprei outro melhor, dei o meu a Luana, que Luana tava sem celular. Trabalhei, comprei outro e tô com dois celulares, porque quando um dá um pitizinho, aí tem o outro pra de reserva. Pois é. Aí eu tô batalhando também pra ver se você compra outro melhorzinho pra poder isso. Me ajudar, né? É, dá certo. Porque já acostumou já, tá botando os vídeos. Eu tenho vontade de sair por fora pra gravar, mas isso aqui também já não aguenta bastante pintura também. É. Que ele já corta os vídeos. Aí ontem tava dando problema até pra gravar mesmo. E essa quintura que tá, assim. Essa quintura que tá também, o celular às vezes trava, né? Uhum. Trava e acontece isso mesmo. No começo é assim mesmo, Edvaldo. A gente passa por muita coisa, mas a gente vence. Porque eu estou vencendo a cada dia e eu digo que eu sou a prova viva, que eu já passei por muita coisa, muitas coisas deu errado. Às vezes gravei um vídeo, quando eu cheguei em casa, fui limpar a galeria, excluí, foi tudo. Mas no outro dia eu tava lá pronta e preparada para gravar outro e Deus foi abençoando. E estou aqui, nunca desisto. Aí eu fiquei assim, aí pedi ao meu menino para dar uma ajuda para nós editar o vídeo lá. E gravei 3 vezes o vídeo, mas deu certo, né? Graças a Deus, pois é. Aí tem uma irmã minha, tem um canal também. Sim. Eu assisti o vídeo dela uma vez, aí comentei no vídeo dela e daí para cá ela... Todo vídeo que ela grava, ela tá divulgando meu canal. Que coisa boa. Aí, mandou pra eu falar pra vocês que gosta muito de assistir os vídeos de vocês, do seu, do Tom e de Melinha. Que coisa boa. Dizendo que dá uma vontade de vir aqui visitar nós aqui também, né? Ah, que bom. Da Bahia também. Já, tá? E é? Como é o nome? Eu mandei até um vídeo dela. Pra, sim, mas o Eduardo mandou. Eu tava falando na irmã, com vocês aqui. Ah, eu vou... Letícia Andrade. Ah, Letícia Andrade, eu vou olhar o canal dela. Irmã Edivaldo, acho que mandou, eu ainda não abri a mensagem. Eu vou olhar. Só que eu fui irmã Eva que mandou pra ela também. Pronto. Ela já fez o canal dela também. Irmã Edivaldo, eu digo, o pessoal da Bahia estão assistindo mesmo, viu? O pessoal lá estão assistindo mesmo em peso. Eu vejo muitas famílias que estão assistindo, pessoas que estão vindo aqui, muitas pessoas que já veio da Bahia pra visitar a gente aqui. E vai vir mais, viu? Não, da Bahia tem bastante gente aqui que já acompanha o meu canal. Tem, também. Tem. Ela é lá de Incó, Bahia. Ah. Então o estado da Bahia é muito grande, mas eu vou dizer, mas tem a gente assistindo, viu? E ela, pois é. Imagina, simplesinha. É legalzinho mesmo. Que coisa boa. Ah, pois é, irmã Edivaldo. Nós estamos aí. Né? É. Irmã Maria tá. Irmã Maria tá bem? Tá bem, graças a Deus. Pois é, pois eu vou. A programação de hoje eu vou começar aqui com o Tia Mariquinha. E vou lá na casa da dona Terezinha entregar uma ajuda que chegou pra ela também. Uhum. Pra comprar um presentinho. A irmã Edivaldo tava aqui, eu digo, eu vou começar o vídeo logo falando com a irmã Edivaldo. E irmã Edivaldo, e qual é a mensagem que você deixa hoje pra os nossos queridos irmãos e irmãs e o povo do mundo todo que está assistindo, acompanhando o nosso trabalho? Eu quero desejar a todos um feliz 2004, né? Estamos finalizando 2003. Para que 2004 possa vir repleto de felicidade, de bênção, de saúde, de prosperidade e melhor que 2023, né? Isso. Que todos se sintam abraçados aí pelo canal Família Sertão Mamoeiro, canal Alegria do Sertão, isso. Canal do Sertão Mamoeiro também. É, isso mesmo, que Deus possa abençoar cada um e vão sempre nos ajudando aí, se inscrevendo no nosso canal, compartilhando e deixando o like também para que ele possa dar uma forcinha nova. É, e para que a gente possa continuar mostrando esse isso. Sertãozão aqui, né, de Pernambuco. Quanto mais a gente se inscreve, a gente tem mais a força de estar para mostrar para vocês. Com certeza, né? Com certeza. Pois é. Desejo um feliz ano novo para todos aí, que Deus possa abençoar a vida de cada um que estiver acompanhando o canal. Isso. Pois é. Aí eu vou querer um quentinho e uma cebolinha para temperar a carne. Eu coloco, gente, um quentinho bem pinicadinho até no arroz. É um quento e uma cebolinha. Só? Só. Tem uma dessa maior, tem uma menor, né? Eu quero dar mais maior. Só que é uma nova que eu mudei lá e ela tá... Então, gente, aqui já é, ó. Já é lá dos plantios de Marivaldo, da horta dele. E se Deus quiser... O Edivaldo vai plantar mais coisas. E os maracujá, como é que tá, irmão? Maracujá tá dando problema, minha cabeça de irapó tá tirando o pólozinho todo da flor e não tá deixando vingar. Mais homem. Tá bonito assim. Pois é. Logo, logo eu apareço por lá de novo, se Deus quiser. Tá bom. Viu? Pra nós mostrar as coisas boas que o Edivaldo tá
semeando por lá. Aí tem os alfaces que eu vou mudar também. Eu tenho que, quando eu for, eu lembrar de levar umas sementes de quiabo para a irmã Edivaldo. Irmã Edivaldo gosta, porque é muito bom, é muito vendável, viu? É. Por aqui é difícil, mas eu creio que quando começar a chuva, e também quem tem irrigação que nem irmã Edivaldo, dá para plantar e ela dá para ir para frente. Dá, eu tenho. É o quiabo. Eu lá, mas morreu. Aí eu joguei a barra lá na bacia de uma mangueira, lá de um pé de mangueira que eu boto água, aí tem um bocado de pezinho nascido também. Aí, pois é. Vou ver se eles escapam, eu vou mudar. Pois é. Mas o bicho bota mesmo, né? Pois é. Agora, quanto foi que deu aqui, irmã Edivaldo? Dá 3,50. 3,50. Joãozinho, chama ali Camila e dê a ela pra ela. Pra ela temperar aqui, ali a carne. Aí tu vem, meu amor, pra me ajudar aqui, viu? Que eu vou entregar em comida de Mariquinha. Pois é, irmã Edivaldo, muito obrigado. Feliz ano novo pra você. Diga a irmã Marica, mandei um abraço. Feliz ano novo pra ela também, que eu sei que ela vai assistir esse vídeo. Pra sua família lá toda, seus filhos, Francisco, Rayane, logo, logo apareço lá de novo. Tá bom? Feliz ano novo pra vocês também. Obrigado. E boas vendas pra irmã Edivaldo, viu? Obrigado. Deus quiser, essa caixinha aqui vai estar seca. Tá certo. E todos aí que sempre conversam com o irmão Edivaldo, que quer o alô, quando eu for lá, a gente vai fazer a lista de alô para mandar para todos, né, irmã? Tem muitos irmãos que querem e gostam de ouvir a gente mandar um alô. Então, um grande abraço a todos. Quem acompanha todos é pedindo para mandar. Até as criancinhas da, né, do irmão que tem lá na Bahia. Ô, irmão Edivaldo, tem um caminho aqui que tá aqui cobrando um alô pra ele. Eita. Vou mandar alô pra mim, não manda pra ele. Eu não sabia, você queria alô, vou dizer aí. Pois é, irmão Edivaldo, a gente tem um público de criança, né? Todas as idades, graças a Deus. Tem. Aí apareceu outro também, que é neto dele também, se queria um alô. Aí tem, são três. Que bênção de Deus. É, Breno, Bruno e Enzo. Eita, Bruno... Bruna e Enzo. Breno, Bruno e Enzo. Que coisa boa. Isso é, a gente fica muito feliz com isso. Então. O dela mandou agradecer na menina. Oi, irmã Edivaldo, obrigado pelo alô que mandou pra tá mim. Tá vendo? Quando for gravar a vida, não esqueça de nós, né? Isso é bom demais. Pois é. Pois é, irmã Edivaldo, eu vou continuar com a programação. Que Deus abençoe suas vendas, viu? Amém. Agora vai para onde? Para Grossos, Malha da Areia. Vai em Malha da Areia. E ainda vai rodar uma moeira aqui, uma boa parte, né, do mamoeira. O Edivaldo já tem uns clientes, certo, né? Uhum. Passar na casa de cada um. Pois é, Deus abençoe, viu? Amém. Pois é, aí tá o capacete, se preparar e viajar. Pois é, gente, nossos vídeos é simples. Vocês viram muitos vídeos esses dias aqui, todo mundo sentado no Banco Centenário. E... eu quero dizer que meus cachorros não estão hoje, porque hoje está passando muito carro, muita moto e cavalo, vaqueiro. E eles estão ali na área, na sombra, amarradinhos. Porque eu tenho o maior cuidado dos meus animaizinhos, meus cachorros, para não acontecer nem nada com as pessoas e nem com eles também, né? Minha flor do dia é daqui, desse pedacinho de chão aqui, que vocês veem muitos vídeos com ela. Está com a gente no canal faz muito tempo. Graças a Deus. E vai continuar em nome do Senhor Jesus. Então, se pense, Deus quiser. Pense que Marquinha. Deus te dê saúde, com felicidade e bom trabalho. Né? Amém. Eu ainda não tinha pedido minha bênção hoje. Ainda não tinha visto ela hoje, só de longe. Agora. É, que eu tava fazendo minhas coisas ali e vi ela de longe. Mas agora eu tô vendo de pé. Essa bênção é sagrada todos os dias. É todos os dias. É. Graças a Deus. E todo mundo que vem aqui quer pedir a bênção de tia Marquinha. Felicidade. E hoje é o derradeiro do ano e do mês, né? Hoje é dia 31 de dezembro. Dia 31 de dezembro, agora só o ano que entra, se Deus quiser. Que vai vir muitos vídeos por aí, tem mais novidades. A cada dia a gente está procurando novidades para mostrar para vocês. Com Deus na frente, a gente vence. Se Deus quiser. Isso. Então, tia Mariquinha, Sansão está doido para vir para cá. Então, é tia Mariquinha, vocês viram, gente, que chegou algumas ajudas para a tia Mariquinha esses dias que eu entreguei. E chegou mais umas ajudas, umas pessoas que gostam muito dela. Então, as ajudas que chegam para a tia Mariquinha aqui, as pessoas mandam muito obrigado. Muito obrigado mesmo de coração. Muito obrigado de coração, muito obrigado de coração. Então, pessoal, aí a Graça lá de Canavieiras, Bahia, ela mandou R$100 para a tia Mariquinha. Eu fui, saquei o dela, Dona Terezinha, e hoje eu estou entregando, Graça, ó.
R$100 que ela mandou para a tia Mariquinha. Obrigada. É graça? É graça. Obrigada, graça. Deus te abençoe com futura felicidade e bom trabalho, minha filha. Fica mesmo, gracinha. Bom, meu amor tá aqui. Como é que tá a gravação, Jorginho? Tá bom? Vem mais pra cá, mais pra perto um pouco. Vem mais pra perto um pouco. Isso. Pra que Mariquinha conferir aqui. Tá conferindo. Obrigado, graça. Tô recebido. Obrigado mesmo. Obrigado, viu, filha? Deus que lhe abençoe. Com fortuna, felicidade e bom trabalho. Isso. Aí tem também uma pessoa que já acompanhou o canal da gente há muito tempo mesmo, gente. O meu mesmo, ela acompanha desde o começo. Que é Simone, lá de Minas Gerais, e o esposo dela, Zé Maria. Eles mandaram R$300 para a tia Mariquinha. R$300. Aqui eles não fizeram Pix, foi um depósito que eles foram e fizeram na minha conta. Simone e José Maria. Obrigada, o nome dele é Zé Maria? É, Simone e José Maria. Simone e Zé Maria, obrigado. Deus abençoe vocês com fortuna, felicidade e bom trabalho. E ela disse que está bem, se o marido não morar bem, são dela. De saúde, fortuna e felicidade, minha filha. Pois é, e ela é uma seguidora. Confira aí, Timarinha, para ver se está os R$300. Cadê o bolsinho para guardar? Então, essas ajudas que chegam para a Timarinha, é muito bem-vinda. Ela sempre está precisando. Pois eu já peço Deus que te ajude. Agora que Mariquinha conferir. Ela mandou R$300 para ajudar nos remédios, nas medicações. E que Mariquinha gastou muito com coisa das pernas. O pessoal veio nos vídeos e ninguém pede. É o pessoal que manda com muito carinho e a gente recebe. Entendo, a gente recebe com prazer e alegria. Hoje. R$300. Obrigada, Zé Maria. E Simone. E Simone, obrigado, Neide. Deus paga vocês com fortuna e felicidade. Que eu não tenho por que pagar, só com amor. Com amor. Só com amor. Eu vou resolver meu remédio. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Recebi agora nesse ano velho. Graças a Deus. Deus pague. Um alô para vocês com fortuna e felicidade. Que Deus abençoe vocês. Pois é, Simone, tá entregue, Zé Maria, um grande abraço para vocês. Tá entregue, Zé Maria. E Simone? E Simone, tá entregue, Simone, mas Zé Maria, tá entregue. Pois é. Que Deus abençoe vocês, viu? E obrigado pelo carinho. Obrigado a vocês. Obrigada pelo carinho, tá entregue. Que Marquinhos agora vai descansar. Deus abençoe a senhora, um feliz ano novo para a senhora. Eu sei que feliz ano novo para a minha filha também. Obrigada pela atenção e o trabalho que tem. Obrigada. Deus paga a vocês. Amém. Eu não me local ali com essa mais vocês, porque fiquei sentada esperando. Vamos para casa de vó agora. Eu vou lá para casa de vó. Eu vou para vocês porque as pernas não dá. Sim. E Marquinhos agora vai descansar, né? Vou descansar. Pois é. Vamos lá, que eu levo a senhora. Obrigada, Deus acompanhe vocês, Deus abençoe. Eu acompanho você até aqui na porteira. Pois é, feliz ano novo, neguinha, pra vocês. Feliz ano novo, dona Silvina. Eu sei que não vai dar pra você ver hoje mais jantar, mas eu desejando feliz ano novo. Porque é muito bom. Feliz ano novo pra você, meu beijinho. Chãozinho, obrigada. Feliz ano novo, meu filho. Fortuna e felicidade. Feliz ano novo para meu filho. Eu vou estar aqui na porteira. Deixar assim na porteira. Toda vez que eu venho aqui, quando ela não vem me deixar até ali, ela vem até aqui. Então, gente, muito obrigada pelo carinho que vocês têm por nós, por todos nós. Obrigada por estar assistindo os canais de todos aqui. Sempre acompanhando. Muito obrigada mesmo. Deus abençoe a cada um. Vamos subir lá na casa de seu filho agora. Vamos ver. Coisa para a dona Terezinha também. Pois é, tchau. Até mais tarde. Deus acompanhe. Tardezinha, eu vou me sentar no banco para conversar mais vocês. Tá bom. Tá bom. Pode vir, filha. Pois é, vamos lá. Tchau, tchau. Boa viagem. Deus acompanhe você. Amém, meu Deus. Feliz ano novo. Amém. Obrigada. Vamos na casa da dona Terezinha agora. Então, pessoal, a gente vai lá falar com a dona Terezinha para entregar uma encomenda que chegou para ela também. E o cenário hoje é esse, o sol tá um pouquinho quente, mas
tem nuvens diferentes hoje. Eu fiquei sabendo que na Bahia tá chovendo. Fiquei sabendo hoje. Por Edvon, que está assistindo meus vídeos, aqui, acompanhando tudo. E ele já de manhãzinha mandou uma mensagem perguntando se tinha chovido aqui. Eu falei que não. E ele falou que lá tá chovendo. Então, graças a Deus. O sertão da Bahia também tá precisando de chuva. Igual aqui também, né? Então eu vou entregar essa encomenda pra dona Terezinha. E vamos falar um pouquinho sobre a casa. Tá bom, gente? Então, pessoal, sejam bem-vindos ao nosso sertão. Pra quem não conhece, aqui é o sertão de Pernambuco. E eu sou a Cida, que gravo vídeos para o canal. Essa casa aqui foi construída com os inscritos do canal Sertão Mamoeiro e Família Mamoeiro. E está desse jeito hoje. E dona Terezinha tá vindo ali para receber a encomenda. Então, dona Terezinha vem chegando por aqui. Bom dia, dona Terezinha. Bom dia. Eita. Bom dia, pessoal. Estou por aqui. Eita, eu trouxe uma novidade para a senhora. Pois mesmo, não diga não. Será o que é, hein? Logo, logo assim, logo, como é que se diz? Já no último dia do ano e para iniciar outro, hein, dona Terezinha? Novidade. É. Espero que o ano seja sim, bom também. É sinal que vai ser um ano abençoado, 2024. Né? Sim. Então, dona Terezinha, vamos entrar aqui para nós. Dona Terezinha tá com visita hoje? Não, ela é nossa amiga. Ah, eu não fui gravar lá, com medo deles não querer aparecer. Aí eu digo, eu preferi chamar a dona Terezinha para cá. Para a casa, né? Que está aqui, gente, tá uma bênção. Então, nem tudo, nem todos os projetos da gente é como a gente planeja, é como Deus planeja, né? Não deu para concluir tudo e dizer assim, mas tá perto, né? Tá. Que já está, ó, nessa situação aqui, graças a Deus. Obrigada a todos vocês. E ainda vai ter um vídeo eu entregando o restante do dinheiro que tá na conta para reformar tudo, para ele comprar o restante das coisas. Eu vou entregar aqui em primeiro para dar uma Terezinha. Esse vídeo não vai ser vídeo longo, vai ser metade mais, tá bom? Ainda vou fazer um vídeo que eu vou entregar toda a quantia que tem na conta, que foi umas ajudas que chegou pra casa, que tá guardadinho na conta, reservado lá, pra ele completar, pra comprar a cerâmica daqui e concluir algumas coisas que faltam, né? Que falta também a fossa do banheiro. Falta o banheiro, comprar a cerâmica do banheiro, a cerâmica daqui. Falta muita coisa. É, né? E eu vou passar para ele, porque ele vai concluir o resto aqui. Mas pode ter certeza que aqui essa missão vai ser... Já foi cumprida uma parte e vai ser cumprida a outra. Porque ele falou, a casa de mãe eu vou terminar. Ele botou na cabeça e quando ele fala, ele termina mesmo, né? Então, com Deus no comando, tudo dá certo. A gente... Sempre trabalhando. Só ter paciência, né? Ter paciência, que dá tudo certo. É. E era para ter sido entregue já, mas é que nem eu digo, os planos não é como a gente quer, como Deus quer. Mesmo que nem o banheiro de dono aqui não. Eu planejei uma coisa, mas foi outra. Mas agora, no comecinho da semana, eu vou estar agilizando, que falta levar mais 100 blocos. Foi a areia, eu consegui, gente, já tá lá a areia, graças a Deus. E falta 100 blocos pra gente estar concluindo lá. E no próximo vídeo eu vou estar falando para vocês e a gente vai lá. Se Deus quiser. E também falta o pedreiro. E aqui só tá faltando muitas coisas ainda, porque é muito caro a cerâmica. Mas ele já falou que vai colocar a cerâmica na casa, né? É, a mãe queria, cerâmica. Foi, então o Terezinha falou. Disse, ó, Cone, não precisa cerâmica. Você compra um cimento, que nem o Ivone disse, um cimento pode dar aquele bom... Aí o cimento fica muito bonito, queimado. Não, mãe, não, mas é bonito, é cerâmica. Eu digo, eu não quero boniteza, não, ó. É. Então isso não. Que nem a outra casa deles ali é bem pequenininha, inclusive chegou a visitar a casa, encheu, não foi? Oh, a área não coube nem todo mundo. Não coube. Aí foi obrigado um bocado pra varaninho lá, não sabe conversar. Mas aqui, nossa, aqui vai ser uma benção. Então se ele falou que vai colocar cerâmica, vocês vão ver aqui.
o andamento, ele mostrando aqui tudo e colocar cerâmica. Mas essa missão, a minha parte foi, para mim, foi uma missão concluída já. É. Né? Sim, era 8 pessoas, né? Era. 8 pessoas que veio da Bahia. Fora os outros que andou aí, que a gente gravou tudo. Oh, ainda tem um vídeo aí para me soltar de um senhorzinho, seu... Deixa eu ver, parece que o nome dele é Seu Chico, se eu não me engano. E a esposa dele, Dona Lia, que são... Eles moram na Bahia. Ele falou até que mora perto de José Maria e Maria José. Sim, é mesmo. E eles vieram, eu também gravei. Esse vídeo tá para me soltar também. Seu Chico veio, minha esposa, Dona Lia. Eu tenho até eles no WhatsApp agora, que eles queriam muito. O papo falou que quando vier, vem aqui de novo. Porque eles têm uma filha deles que mora aqui em Salgueiro. Eles vieram, ele é caminhoneiro, gente. Ele tem muita história, seu Chico. E ele é sobrinho de Antônio Matia, aquele que tinha um mercado em Então, mais um motivo de eu estar aqui, depois a gente vai ter outras explicações sobre a casa, vamos agradecer a cada um que está lá, tudo notado no caderno. Então, no próximo vídeo eu vou estar entregando a encomenda para a Repórter Matuta, ele vai estar falando mais sobre a casa, explicando para vocês, e eu vou entregar a quantia. Ele não está porque ele viajou, mas... Não teve como ele aparecer aqui, mas eu vou entregar, ele vai explicar, e ele vai explicar aqui e vai ser concluído. Aí eu vou entregar para ele completar para comprar a cerâmica. Vai dar tudo certo, já deu tudo certo. Mas o motivo de eu estar aqui é porque teve uma seguidora do canal, né, que mandou uns ajudos para a Dona Terezinha. Dona Vera mandou R$100, inclusive já entreguei o do seu Pedro Jacob, de Tia Mariquinha. E o dos dois meninos, de João e de Filipinho. Ficou faltando o Dona Terezinha, tá aqui, Dona Terezinha. Dona Vera de São Paulo mandou R$100 pra senhora. Eu tinha que concluir logo, né? Pra quando for já, a partir de amanhã, já começar os novos vídeos aí. Vera, recebi, Vera. Muito obrigada, minha filha. Deus abençoe você com sua família, com muita saúde e paz. Um feliz ano novo pra você e sua família. Muito obrigada e Deus abençoe vocês. Isso, aí tem mais aqui. Tem Graça, que ela é de Canavieira, Bahia. Ela mandou R$100 para Dona Terezinha, que esses R$100 eu saquei. O restante das quantias que tinha aqui mandaram para o pessoal, saquei antes de ontem, né? Graça. Ela mandou para Dona Terezinha, para Dorinha e para Tia Mariquinha, que eu já entreguei para todos. Recebi, Graça! Muito obrigada! Deus abençoe, com muita saúde, muita paz, um feliz ano novo para você! E tô mandando um alô para você! Alô, Graça! Grande abraço! Um grande abraço, Graça! E um grande abraço, Vera, para você! Isso, Graça, ela assiste com os pais dela. Um grande abraço, tá bom, Graça? Esse dia ela mandou mensagem pra mim, uma mensagem de Natalina com uma foto do pai dela, acho que é o pai dela e a mãe dela. E, gente, eu quero falar uma novidade pra vocês também, que eu já ia esquecendo. Eu fiz um vídeo lá em Manuel e em Socorro, que é o filho de Dona Teresa em Europa. Ela me mensageou no mesmo dia que Dona Teresa, eu conheço ela. Manuel tá com uma depressãozinha, né? É. E eu fiz um vídeo lá, conversei com ele. Oxe, apareceu uma psicóloga. E eu sei que me arrepio. E tá fazendo, iniciou um tratamento com o Manuel. Já fez um vídeo, um vídeo chamada com a primeira consulta, né? Ela é de São Paulo. É a nora de uma amiga, né, que tá acompanhando e tá ajudando muito. E vai ajudar e quer vir aqui. E ela disse que quer vir fazer umas missões juntamente comigo. Seja bem-vinda. Então, ela a nora dela, né? Agora vai sair de férias agora em janeiro. Já fez a primeira chamada de vídeo com ele. Tá ajudando ele. Muito obrigada a essas pessoas que estão ajudando. Às vezes não quer nem que fale o nome, mas é esses anjos que Deus manda pra vida da gente e manda pra vida das pessoas. É. Então eu fiz esse vídeo lá, eles se comoveram muito e tem essa psicóloga que ela vai ajudar Manuel. Graças a Deus. Vai ajudar Manuel, vai ajudar o filho da Julinha e vai ajudar a Dona Quinô também, que Dona Quinô também tá com uns probleminhas, passando por as coisas. E ela vai fazer isso. Manuel é filho de Terezinha. De Dona Terezinha Europa. E Dona Terezinha também sofre junto com o filho. E ele às vezes conversa com a gente e a lágrima descendo do olho. E chora do nada, fica sentado. Às vezes não quer nem se levantar da cama. E Socorro fica tentando conversar com ele. Mas agora ele vai receber ajuda. Graças a Deus, fiquei muito feliz com essa notícia. Pois é. E até mandei rapidinho uma mensagem para Socorro. Socorro, vou mandar o contato de uma pessoa aí para você, o contato de vocês para uma pessoa que vai entrar em contato. E é coisa boa. Ela ficou muito feliz. Muito feliz. Pois é.
Gratidão, viu? Gratidão. Por as pessoas que estão longe se comover aqui com o pessoal e quer ajudar de alguma forma. Então, muito obrigada a essa flor aqui aí que está ajudando a Manuel. E vai ajudar o filho da Juninho. O filho da Juninho também tem problemas. Tá bom, gente? Fico tão feliz com isso. Então, isso foi um movimento maravilhoso. Eu acho que foi uma das melhores notícias que eu já recebi, né, esse ano. Graças a Deus. Ele vai ser ajudado. Então, depois a gente vai lá de novo. Tá bom, dona Andressinha? Pois é, feliz ano novo pra senhora também. Vamos encerrar o vídeo. Eu vou mandar um alô. Vai, pode mandar. Pode. Fica à vontade. Eu vou mandar um alô para as pessoas, mulher, que ontem eu estava me lembrando. Sim, a de Maria Leda, de Maria da Areia, ali, gente. Ah, a Leda é uma seguidora há muito tempo do nosso canal. Oi, Leda, bom dia, Leda. Um alô para você e Pia, aí, Maria da Areia. E um feliz ano novo para vocês, com muita saúde, muita paz e muitos anos de vida para vocês. E um alô também para... aquele homem que veio aqui na mulher, assim, ó. O nome dela é Marlise, né? É. Um alô pra Marlise e pra... não sei o nome do homem. Eu sei que não é o nome dele. Eu não sei se é Carlos. É Luiz Carlos. Luiz Carlos, isso. Um alô pra Luiz Carlos também. Acho que eles estão em Recife ainda, não sei. Ela mandou mensagem pra mim já. É, né? Uhum. Um alô pra Maria Helena lá, e Eduardo e Naldir. E Naldo e Dilzinha lá no Recife. E um alô pra Cosminha e Mari lá em Guaraçu. Também a família dela. Um alô para Gilmara, lá em Taubaté, São Paulo. Para Zilmar, lá no Rio de Janeiro. Dona Zilmar, um grande abraço para a senhora. Feliz ano novo. É. Eu desejo para vocês, pessoal, um feliz ano novo, cheio de amor, de felicidade, muita saúde, muita paz. E um alô também para Jorge Márcia, lá no Rio de Janeiro. Um alô para Selmi e Raimundinho, lá no, em Franco da Rocha. Para a Aninha, lá em Franco da Rocha também. Para a Matilde, lá em Paraná. Para a Marilene, lá em Marigá, Paraná, e a família. E desejo para ela também, para a Matilde, um feliz ano novo, com muita saúde e paz. Um alô para a Cleide, lá em Caruaru. E Marcio e Dona Severina, não, e a mãe dela, acho que é Severina, não sei. Para Vanúzia e o esposo dela, e Gustavo e Dona Severina, lá em Guarabira, Paraíba. Para Beto Maneira, Paraíba. Para Creôncio, lá em São Paulo. Para Cleia e Cícero, lá na Paraíba. E um alô também para Miriam, seu Benedito, lá em João Pessoa, Paraíba. E um alô também para Simone, lá no Triângulo Mineiro, e a família. E um feliz ano novo para você, Simone, e sua família. E um alô também para Rosângela, lá em Ofena, Minas Gerais. E para seu Fernando também, lá em Minas Gerais, em Ofena, Minas Gerais. E... para Cício, lá em Curubi, Alagoas. Para Tânia França e o esposo dela, lá em Alagoas. Para Maria Augusta, lá no Rio de Janeiro. E aquele menininho que eu amo ele. Ele chamou a senhora de vó, né? É. E um alô também para... eita. Para Daniel Vandeleia, lá na Espanha, na Barcelona. E um alô para Andréia, lá em Ferrazzi Vasconcelos, para Joaquim, em São Paulo, para Joaquim Rufino, lá no Bom Retiro. Desejo um feliz ano novo para meu filho, muita saúde e muita paz. Para a dona minha, lá em Salgueira, e a família, isso, minha filha. E um alô para a comadre Inária e compadre Quinta, comadre. Que Deus lhe dê muita saúde e paz. E um feliz ano novo para vocês, aí em Salgueirão. Uhul! Pra Cida, lá no Senhor do Bom Fim. Pra Zé, esposo dela, Eduardo, filho dela. E eu mando um gritinho, que ela só dizer, mando um gritinho. Ó, Cida, é pra você. Uhul! Eita. E um alô pra Cida, lá em Marília, São Paulo. A Cida, o esposo dela.
E um alô para Maria Aparecida e Bosco do Brega lá em São Gonçalo, Floresta. E para Valdilene e Matheus, o Isaí, lá em Serra Branca, Paraíba. Uhul, Valdilene, pra tu, mulher! Eita, bateu o recorde hoje, viu? Ah, eu não sei como é que a Andrezinha lembra. E pra Alzira e Atenor, lá em Verdejante, e também pra José e Cida, lá no sítio Jatobá, no município de Belmonte. Um alô pra Rosa, minha sobrinha, meu... E o esposo dela, e Paulo Roberto e João Pedro, lá no sítio Jatobá. Rosa, feliz ano novo pra você, minha filha. Deus abençoe. Tá bom, Cida. Tem mais não? Eita, memória é boa, viu? Porque eu falo, acho que é porque nas editações de vídeo a gente mexe muito com a cabeça e pra gente lembrar de muita gente. É difícil. Muita gente ainda, ó. Tem Suzana lá em Surubim. Suzana. Alô, Suzana, um feliz ano novo pra você, Suzana e seu esposo. E um alô também pra Nicinha lá em Caruaru e o filho dela, que é especial. E um alô pra dona Severina e da pai, lá em Caruaru. Isso, acho que eles vêm mês que vem, hein, pra cá, viu? Pra Cleide Silveira eu já mandei? Já. Não, mandou pra Cleide de Caruaru. Pra Cleide Silveira e Gabriel, lá em Belo Jardim. Josemar, lá em Belo Jardim também. Grande abraço, Cleide, minha flor. E Cleide de Caruaru também, Deus abençoe. Feliz ano novo, gente, pra vocês. Pra João Bezerra, lá em Santa Cruz do Capibaribe, pra irmã Nina, lá em Brasília. Eles estão em Parnamirim, João e Ângela estão. Pra Antônio, irmã de irmã Nina, lá em Santa Cruz da Baixo Verde. E é isso, tá bom, pessoal? Eu desejo pra todo o pessoal daí que acessa a gente, todo mundo, que seja um bom ano novo para vocês e para nós também, com muita saúde e paz. Isso, graças a Deus. E, pois é, feliz ano novo para todos. Depois dou um três e manda mais alô, né, nos canais aí. No outro vídeo eu mando mais. E, pois é, que Deus abençoe a todos, né? É. E vamos encerrar esse vídeo, último vídeo do ano de 2023. E vai ter vídeos, mais vídeos aí, gente. Que Deus abençoe a todos. Deus quiser. E muito obrigado, Vera e Graça. A senhora nem confirmou para ver se tem. Confirmei. Olhou? Ah, tá certo. Pois é, gente. Aqui está o cenário de hoje, está um pouquinho quente. E esses dias foi muito movimentado por aqui. Muitas visitas virão também ainda. Vai vir mais, sim. Vai. Ó, oh, disse que tem um pessoal, acho que ele é São Família de Danilton, que andou aqui em Marleano. Aí, ele pediu o contato de Tom para ligar, para dizer o dia que vinha. Eles são de Santo, São Paulo. Pois é, então, sejam bem-vindos. E agora em janeiro vai em visita. Pode vir, pessoal! As portas ficam abertas. É, janeiro, fevereiro, tem visitas aí. Pode vir que a gente... A gente tá aqui para receber a todos. E no dia que chegarem, que eu não, se eu não estiver em casa, pode subir para cá, pode ir para a Carta de Mariquinha, que também são bem recebidos. Porque às vezes eu saio, né? Às vezes a visita chega de surpresa. Que nem ontem aquele pessoal chegou, eu tava em casa, já chegaram me chamando, isso é muito bom. A gente fica muito feliz por todas as visitas que chegam. Sejam bem-vindos, né? E quem não conhece, que quer conhecer, pode vir, que também é bem recebido do mesmo jeito. Quem nunca andou, né, e tem vontade de conhecer, pode vir. Quem já andou, que já vem, já veio duas, três vezes aqui, muito obrigado. E são sempre bem-vindos, né, Dona? Sim, sim. Um alô para Lourdes também, lá no Riacho de Juru e Damião. Já vieram aqui, não foi eles? Já, eu falo muito com ela. Foi, um grande abraço para Lourdes e todo o pessoal que veio visitar a gente. Pois é, vamos encerrar o vídeo por aqui, vamos dar um tchau pro pessoal, Dona Terezinha. Tchau, pessoal, um feliz ano novo para vocês, com muita saúde e paz. Isso, e tchau, muitos tchau. Anos de vida. Seu Rufino tá ali, conversando com o rapaz, no próximo outro vídeo aí ele aparece. Pois é, gente, tchau, tchau, Deus abençoe a todos. Então, pessoal, hoje, depois das programações, né, finalizei o vídeo, mas eu não podia deixar de resistir esse momento. Uma chuvinha que Deus mandou para nós nesse último dia do ano, né? Chuva maravilhosa que chegou, abençoada.
Chegou na hora boa. Hoje estava muito quente, abafado. E Deus mandou essa chuvinha. Então, a gente estava falando hoje sobre chuva. Estava chovendo no lugar aqui perto, né? E passou o cheirinho. Aí começou a chuva. Então, gente, aqui é à tarde, na hora que a gente estava tomando o cafezinho da tarde, os meninos comendo umas pipoquinhas, assistindo o desenho deles, chegou a chuva maravilhosa aqui para nós, para esfriar um pouco do sertão, que estava quente. Uma bênção. Graças a Deus. Tá vendo, Felipinho, a chuva? O Divan já tá colocando as vaselas na bica. tem que pegar lá na casa dela, nessas bicas aqui. A minha bica é isso aqui, Felipe. Pega lá um balde para nós colocar aqui para pegar água. Já tá aí, Felipe. Só não pode levar pingo de chuva, cuidado. Isso. Celino foi. Olha lá, Celino foi abrir a tampa da caixa, Eduardo. É. Pegar uma água. E já tá, ó, do jeito que tá lá, tá vendo? Cadê a caixa daqui? Tá aqui, ó? Tá tudo cheia. Se quiser levar em outro. Olha aí, gente. Que benção. Celino já tem a bica lá, ó. Cai água de rolo na sua caixa. Aqui tem umas bicas ali. Colocar aqui dá bonzinho. E agora nessas faltas de água por aqui. Eita, Felipe me trouxe outro. Três baldes, né, Felipe, pra pegar água. Nessas faltas de água, toda água que vem da chuva é bem-vinda. Água boa, pura. Água é minha. Não pode eu brincar. Pra tu brincar? Sim. Já tá escorrendo água. Tá vendo? A moto de Eduardo tá tomando um banho pra tirar a poeira. Quem? A moto de Eduardo. É. Olha o Celina ali correndo. Eita, já com pelo na cabeça. Tá com mais 10 quilos. Ele foi ajeitar a caixa lá pra cair água. Isso aí, gente. Bênção de Deus. Aqui tem uma rede, aqui tem minha. Olha essa palma que eu achei ali. Eu achei muito linda. Esse lindinho a gente pegou e trouxe aqui. E eu tenho também aqui uma coroa de prata. Pra enfeitar aqui. Minhas rosinhas do deserto, minhas plantinhas estão tudo levando uma chuvinha boa pra ficar mais lindas. Isso aí, gente. Eu quis registrar o finalzinho desse vídeo mostrando essa chuva abençoada. Essa água aqui, se tivesse uma bica, já tava pegando água. Ajeitar pra colocar. Vai chegar as chuvas aí agora. Como eu falei, em alguns lugares já tá chovendo, que nem na Bahia. Em alguns lugares da Bahia tá chovendo muito, graças a Deus. E essa veio calminha, gente, que veio sem vento. Porque as outras chuvas que veio foi com vento, muito relâmpago, muito trovão. E essa, ela veio calminha. Bênção de Deus, graças a Deus. Pois é, gente. Que Deus abençoe a todos. E a gente sempre passando para dar notícias do nosso querido e amado sertão. Uhum.